obrigado por terem vindo. Olá, tu também viestes hoje. E tu também, hein? Vais dizer poesia. E nós hoje estamos aqui no Barracão da Cultura para mais uma sessão de poesia, numa altura em que ela é de veras necessária, porque os senhores do mundo não gostam de poesia. E eu acho que os próprios poetas de hoje estão com algum receio de dizer o que lhes vai da alma. Creio que o mundo está a ficar aterrorizado por causa de meia dúzia de indivíduos que se julgam os senhores do mundo. Eu não tenho a habilidade de pertencer aos poetas revolucionários, mas tenho e posso ler algumas coisas de alguns. E então, para dar início a mais esta sessão que inicia o mês de julho, eu vou recitar Cântico Negro. Vem por aqui, dizem-me alguns com os olhos doces, estendendo-me os braços e seguros de que seria bom que eu os ouvisse quando me dizem, vem por aqui. Eu olho-os com olhos laços, há nos meus olhos ironias e cansaços, e cruzo os braços e nunca vou por aí. A minha glória é esta, criar desumanidade, não acompanhar ninguém, que eu vivo como mesmo sem vontade com que rasguei o ventre da minha mãe. Não vou por aí. Só vou por onde me levam os meus próprios passos. Se ao que busco saber nenhum de vós responde, porque me repetis, vem por aqui. Prefiro escorregar nos becos lamacentos, redemoinhar aos ventos, como farrapos arrastar os pés sangrentos, a ir por aí. Se vim ao mundo foi só para desflorar florestas virgens e desenhar os meus próprios pés na areia inexplorada. O mais que faço não vale nada. Como podeis, pois, sereis vós, que me dareis impulsos, ferramentas e coragem para eu derrubar os meus obstáculos? Corre nas vossas veias sangue velho dos avós, e vós amais o que é fácil, e eu amo o longe e a miragem, amo os abismos, as torrentes, os desertos. Ide, tendes estradas, tendes jardins, tendes canteiros, tendes pátrias, tendes tetos, e tendes regras e tratados, e filósofos e sábios. Eu tenho a minha loucura, levanto-a como um faixo a arder na noite escura, e sinto espuma e sangue e cânticos nos lábios. Deus e o diabo é que me guiam, mais ninguém. Todos tiveram um pai, todos tiveram mãe, mas eu, que nunca principio nem acabo, nasci do amor que há entre Deus e o diabo. Que ninguém me dê piedosas intenções, ninguém me peça definições, ninguém me diga, vem por aqui. A minha vida é um vendaval que se soltou, é uma onda que se levantou, é um átomo a mais que se animou. Não sei por onde vou, não sei para onde vou, sei que não vou por aí. Às vezes, os filhos da puta vencem. Às vezes, as bestas vivem até aos 90 com fígados de ferro e a consciência limpa porque nunca a usaram. Às vezes, os cabrões riem-se da justiça enquanto pagam jantares em restaurantes caros com dinheiro que nunca deveriam ter. Às vezes, quem grita é quem sobe e quem escuta é quem se afunda. Crescer é isto. Não é só aprender a fazer contas, a pagar impostos, a responder a e-mails. Crescer é perceber que o mundo é um sítio profundamente imperfeito e que essa imperfeição nem sempre tem catarse, nem justiça poética,
Há sacanas que morrem em paz, há bons que morrem a gritar, há empresas geridas por incompetentes com lábia, há génios que entregam currículos em silêncio, há sistemas que permeiam o esperto e trituram o justo, mas mesmo assim continuamos. E continuar é um milagre. Continuar a ser boa pessoa quando tudo à volta nos mostra que não compensa. Continuar a fazer o certo quando o errado enriquece. Continuar a não cuspir quando apetece. Continuar com respeito próprio. Deve ser isso a decência. Pedro Chagas Freitas. Descalça vai para a fonte, descalça vai para a fonte, de amor pela verdura. Vai formosa e não segura. Leva na cabeça o bote, o texto nas mãos de prata. Cinta de fina escarlata, sainho de chamalote. Traz a basquinha de cote, mais branca que a neve pura. Vai formosa e não segura. Descobre touca a garganta, cabelos de ouro entreçado. Fita de corda encarnado, tão linda que o mundo espanta. Chove nela graça tanta, que dá graça à formosura. Vai formosa e não segura. Luís Vaz de Camões. O prego e o martelo. Um dia, o prego perguntou ao martelo: "Por que és tu que me bates sempre?" O martelo respondeu: "Eu não te bato para te magoar. Faço isso para te ajudar a cumprir o teu propósito." "Mas dói muito", disse o prego. "Eu sei que dói", respondeu o martelo. "Mas sem essas pancadas, tu nunca entrarias na madeira. Tu nunca terias utilidade, tu nunca sustentarias nada." O prego então perguntou: "E tu não te cansas de me bater?" "Claro que me canso", disse o martelo, "mas vale a pena, porque sei que com isso tu estás a servir para algo muito importante." O prego ficou quieto por uns instantes. Depois sorriu e disse: "Obrigado por me empurrares, mesmo que doa. Obrigado por não me deixares ficar pela metade. Às vezes a vida dá-nos umas pancadas e pensamos que é para nos magoar, mas não é. Às vezes a vida empurra-nos para o lugar certo. A dor, por mais difícil que seja, pode ser o começo de algo mais importante. Pode ser ela que nos faz firmar, crescer e cumprir o propósito para o qual fomos criados. Hoje o mundo é só mercado. Exploração, assassínio. O planeta é massacrado. O dinheiro é o fascínio. Quem tem por pai o mercado é ladrão, é assassino. Quanto mais idolatrado, mais mata o nosso destino. Ai dos povos, ai da terra, governados por ladrões. Tem guerra atrás de guerra, futebol a dos milhões. No mercado até a paz tem de ser paz bem armada, que o pão que o mercado faz é riqueza concentrada. O mercado é o novo Deus e não aceita rivais. Até dos agentes seus faz assassinos legais. Primeiro levaram os negros. Eu não me importei com isso, eu não era negro. Em seguida levaram alguns operários. Mas não me importei com isso, eu também não era operário. Depois prenderam os miseráveis. Mas não me importei com isso, porque eu não sou miserável. Depois agarraram uns desempregados. Mas como tenho o meu emprego, também não me importei. Agora estão-me levando. Mas já é tarde. Como eu não me importei com ninguém, ninguém se importa comigo. Bertolt Brecht. Esta é da minha autoria. Chama-se
Se o erro que cometo apoquenta a mente de quem não quero atingir, apenas eu sinto a tormenta a desabar sobre mim para me ferir. Se disparo acidentalmente uma arma que atinge alguém desprevenido, nesse instante é o meu peito que clama pela dor de quem é o atingido. Se professo a ambição desmesurada e quero ser superior a uma estrela, sou capaz de ser tudo ou não ser nada, dependendo de quem é o dono dela. Se distorço a verdade que é de poucos e transporto para mim os sonhos todos, é provável que neste mundo de loucos só em mim haja loucura a rodos. Se eu ousar enfrentar um desafio e não deixar que uma lei me oprima, serenamente navego em qualquer rio, aonde a minha mente é quem domina. Poema do Luís Filipe Estrela. Não quero viver num mundo sem ciganos, laranjas e burros. Não quero viver num mundo sem ciganos, sem laranjas, sem burros. Não quero o cinzento que cala as castanholas do sangue quente, as danças sobre a lua andaluza, os olhos negros de tempestade. Quero o mundo a arder em cor e ventre, em vinho, estrela errante. Quero o mundo onde canta o que nunca se aprendeu nos livros. Quero o canto do povo cigano, antigo, livre e fugidio. Porque a liberdade é a irmã do fogo, é a irmã da roda, é a irmã da estrada que não tem dono. E onde há dono, há algema, e onde há algema, morre o poema. Não quero um mundo sem os olhos de granada, onde Lorca dançava com as sílabas do sol e escrevia luas nos espelhos das palavras. Ele, mártir do verso e da liberdade, morreu com um cravo na boca, mas a sua voz não morreu. Espalhou-se em laranjeiras, em mãos que tocam guitarras e em lábios que cantam o amor como se fosse pecado santo. Não quero um mundo sem laranjas, sem o sumo doce na boca das crianças, sem o cheiro da terra molhada em janeiro, sem o ouro redondo da esperança pendurado nos ramos da infância. Não quero um mundo sem burros, sem o passo manso da paciência, sem o olhar puro de quem serve e nunca se queixa. Quero um mundo rural, com um sol a pique e jumento fiel ao seu caminho. Quero respeito pelos que carregam o peso do pão em silêncio. Não quero um mundo sem os que são chamados errantes, marginais, sem os que dançam descalços na alma das cidades. Quero um mundo dos que vivem fora da norma, fora da cerca, fora do mapa. Quero os ciganos que fazem das mãos poesia e ferro forjado. Quero os tambores que batem como corações apaixonados. Quero os olhos das mulheres gitanas que adivinham destinos com um aceno, com um chile, com um poema de fumo. Quero os poetas malditos, os artistas malditos que ali saudava com um punho e com amor, os que bebem o mundo de um só trago e ainda têm sede. Quero as guitarras que choram, os pés que bailam, as vozes que ferem e saram com a mesma palavra. Não quero um mundo sem mistura, sem contradição, sem loucura. Quero um mundo sujo de barro e de desejo, cheio de histórias que ninguém quer ouvir, mas que salvam, porque é no ventre do diverso que nasce a beleza e é na margem que canta a eternidade. E se algum dia vierem me dizer que o progresso exige silêncio e que a ordem pede esquecimento e que a pureza é o caminho, então gritarei como um poeta em guerra: não! Não quero um mundo sem ciganos, laranjas e burros, sem o canto do outro, sem a vida que dança noutros espaços, sem a liberdade de ser múltiplo e imenso como o coração dos poetas que não se ajoelham. Poema do brincar. Quando me virem a montar blocos ou construir casas, cidades, não digam que estou só a brincar, porque a brincar estou a aprender sobre o equilíbrio e as formas. Um dia posso vir a ser engenheiro ou arquiteto. Quando me virem coberto de tinta, ou a pintar,
ou a esculpir e a moldar barro, não digam que estou só a brincar, porque a brincar estou a aprender sobre expressar-me e a criar. Um dia posso vir a ser artista ou inventor. Quando me virem sentado a ler para uma plateia imaginária, não digam que estou só a brincar, porque a brincar estou a aprender a comunicar e a interpretar. Um dia posso vir a ser professora ou atriz. Quando me virem à procura de insetos no mato ou a encher os bolsos de bugigangas, não digam que estou só a brincar, porque a brincar estou a aprender a prestar atenção e a explorar. Um dia posso vir a ser cientista. Quando me virem a pular, a saltar, a correr e a movimentar-me, não digam que estou só a brincar, porque a brincar estou a aprender como funciona o meu corpo. Um dia posso vir a ser médico, enfermeiro ou atleta. Quando me perguntarem o que fiz na escola e eu disser que brinquei, não me entendam mal, porque a brincar estou a aprender a trabalhar com prazer e eficiência. Estou a preparar-me para o futuro. Hoje sou criança e o meu trabalho é brincar, autor desconhecido. Diz ali o Filipe que não quer um mundo sem burros e sem ciganos. Mas Sem laranjas. Mas aqui o António Correia Ramos, e esse já não está muito de acordo. O cigano e o alentejano. Logo ao romper da aurora, no burro o cigano pegou, abalou a estrada fora, à feira de Baleizão rumou. O cigano, sempre a sorrir, anunciava o seu produto, um burrinho que sabe rir, muito inteligente e astuto, que era um animal manso e de grande sapiência, um burro intelectual de muito boa aparência. O alentejano, o cigano ouvia, sem nada lhe replicar. Enquanto em seco engolia, deixava o cigano falar. Lhe juro pela minha alminha que é um belo jumento. Pertenceu a uma rainha por oferta de casamento. É um burro lindo e fino, todo ele bem educado. Sem dúvida, lindo menino, bem parecido e delicado. O alentejano a testa franzia e o cigano ia escutando. Já quase ouvir não podia o cigano lamuriando. Olha que linda dentadura, tão bonita e atraente, sempre lavada com ternura, com pasta pepsodente. Veja só, esta brancura até faz encandear. Seu pelo é uma fofura, só lhe falta falar. O alentejano mastigava e para o lado então cuspia. De lado para o cigano olhava, mas nada lhe respondia. Senhor, para falar a verdade, tenho pena de o vender, mas vou morar para a cidade e lá não o posso ter. O preço que estou a pedindo até envergonha o burrinho. Não há animal mais lindo pela saúde do meu nelinho. E vai daí o alentejano, farto daquela lenga-lenga, mandou calar o cigano, pondo assim o fim à moenga. Eu já não o posso ouvir, estou farto estou farto do teu paleio. Só tens estado a mentir, mas vais dar um passeio. O burro de chagas está cheio, está com o pelo a cair. O rabo colado a meio já mal consegue ouvir. A orelha direita partida, dificuldade em respirar. A pata esquerda torcida, já mal consegue andar. Já podres estão os dentes e enviesado o seu olhar. Tem as pernas já dormentes e mal consegue zurrar. Mesmo zurrando pela alminha, está para nascer o primeiro, que com a sua ladainha engana um balazoeiro. Põe-te mas é a mexer e estou farto do teu fado, pois nunca mais te quero ver, vai gonzar para o outro lado. Os cravos rubros precisam de mais cuidados que os brancos. Há parasitas que os pisam com os mais duros da mão. Uso o meu cravo encarnado do lado do coração,
porque a vida, no outro lado, apenas tem um pulmão. No calendário dos ventos e das aves e abadias, o mês de abril tem 365 dias. O meu craveiro da horta é a campainha gentil que diz quando está à porta o 25 de abril. Não temos de usar por brinco umas cerejas vermelhas, porque o dia 25 de abril deu-nos as orelhas, curando as unhadas 1000 que lhe dão o irmão Atro, o 25 de abril perdoou ao 24. Depois dos anos de hedionda tirania, ouvi dizer que o Alentejo evoluiu. Todavia, continua a expulsar filhos. Os latifundiários não foram desmantelados e já não produz o pão que alimentou o país. Agora vive de escravizar imigrantes, do sol, do sossego, do exotismo, da planície, do silêncio, do canto, da solidão, da nostalgia dos velhos nos bancos da praça, das migas com carne e alguidade e das sopas de cação, servidas a turistas que apreciam a intensidade dos povos em extinção. Joaquim Moral, Vasco no tempo das marionetas. Eu decidi fazer uma compilação de alguns sonetos que fui fazendo ao longo do tempo e, por incrível que possa parecer, este foi o primeiro que me veio ter à mão. Honestamente nem data tem, mas acho que é interessante. Eu também gostei dos sonetos durante muito tempo. Vou ler este. Chama-se Delinquente. Chegou o relatório completo em que falhei estrondosamente. Nenhum dos meus planos bateu certo. Pode ler-se que sou um delinquente. Não cumpri as regras estabelecidas que diziam ser perfeitas ante a lei e que teriam sido emitidas em nome da pátria e da grei. Considerado o pior elemento do sumo e nobre pontificado que governa reinos demoníacos, condenado a não ter pensamento por viver uma vida em pecado repleta de sabores afrodisíacos. Confesso que eu gostava de ter assim uma vida. Quando eu morrer, não digas a ninguém que foi por ti. Cobre o meu corpo frio com um desses lençóis que alagamos de beijos quando eram outras as horas dos relógios do mundo e não havia ainda quem soubesse de nós, e leva-o depois para junto do mar, onde possa ser apenas mais um poema, como esses que eu escrevia assim que a madrugada se encostava aos vidros e eu tinha medo de me deitar só com a tua sombra. Deixa que nos meus braços poisem então as aves que, como eu, trazem entre as penas a saudade de um verão carregado de paixões, e planta à minha volta uma fiada de rosas brancas que chamem pelas abelhas e o cordão de aves que perfurem a noite, porque a morte deve ser clara como o sol na bainha das ondas, e a cegueira sempre me assustou. Eu já ceguei de amor, mas não contes a ninguém que foi por ti. Quando eu morrer, deixa-me ver o mar do alto de um rochedo, e não chores, nem toques com os teus lábios a minha boca fria, e promete-me que rasgues os meus versos em pedaços tão pequenos como pequenos foram sempre os meus ódios, e que depois os lanças na solidão de um arquipélago e partes sem olhar para trás nenhuma vez. Se alguém nos vir de longe brilhando na poeira, cuidará que são flores que o vento despiu, estrelas que se escaparam das trevas, pingos de luz, lágrimas de sol ou penas de um anjo que perdeu as asas por amor. Maria do Rosário Moreira. Bagunça. Bagunça rima com criança. Bagunça é prima de lambança. Bagunça dança, bailarina começa e nem sempre termina. Bagunça mansa
Essa menina descansa de pança para cima. Léo Cunha. Vou ler aqui um poema do Charles Chaplin. A vida é muito para ser insignificante. Já perdoei erros quase imperdoáveis, já tentei substituir pessoas insubstituíveis e esquecer pessoas inesquecíveis. Já fiz coisas por impulso, já me decepcionei com pessoas quando nunca pensei me decepcionar, mas também já decepcionei alguém. Já abracei para proteger, já dei risadas quando não podia, já fiz amigos eternos, já amei e fui amado, mas também já fui rejeitado. Já fui amado e não soube amar. Já gritei e pulei de tanta felicidade, já vivi de amores e fiz juras eternas, mas quebrei a cara muitas vezes. Já chorei ouvindo música e vendo fotos, já liguei só para escutar uma voz, já me apaixonei por um sorriso. Já pensei que fosse morrer de tanta saudade e tive medo de perder alguém especial. E acabei perdendo, mas sobrevivi. E ainda vivo, não passo pela vida. E você também não deveria passar. Vive. Bom mesmo é ir à luta com determinação, abraçar a vida e viver com paixão, perder com classe e vencer com ousadia, porque o mundo pertence a quem se atreve e a vida é muito para ser insignificante. Se partir pão e fome, numa justa divisão, não haverá mais um homem sem uma côdea de pão. Ninguém vai respirar bem enquanto for respirado. O mau hálito que tem quem mastiga pão roubado. Não há mão limpa que fuja com o pão de quem trabalha, porque o pão roubado suja a nossa melhor toalha. O teu telhado é de palha o meu colchão, porque só merece palha quem deixa roubar o pão. Pois é. Homem sempre novo, não te resignes ou nada mudará. Luta, protesta, grita a tua dor, da tua fome e sede de bem. Grita para despontar auroras de esperança e ocasos de paz. Sonha, homem sempre novo. Acredita nos bens impossíveis que gritam dentro de ti. Não acredites nas vitórias dos possíveis males que te ameaçam. O mal nunca tem razão. Nada que os teus olhos assumam por vezes a cor do mar em tempestades. Olha que até o mar muda de humor, trazendo ondas alegres às suas praias, cujas areias têm a cor das searas maduras. Maria do Carmo Porto. Se não fossem os poetas e os escritores, nós desconheceríamos muito do que foi o passado. Eu sei que existiu o cavalo de Troia, porque alguém escreveu a Ilíada. Sei que a história do Aquiles, de Menelau, da Helena, porque escreveram do Ulisses, porque escreveram a Odisseia. Sei da epopeia de Gilgamesh, porque apareceram as tabuinhas com essa narrativa. E sei que nós tivemos um poeta extraordinário que, quando morreu, não tinha sequer um pano para ser coberto, que, como sabemos, tem sido vindo a ser celebrado os 500 anos, que é Luís Vaz de Camões. E eu decidi, a partir de hoje, todos os serões de poesia, aprender um soneto de Camões e recitá-lo sem ler. E eu hoje, tal como aqui o meu amigo Filipe Azevedo escolheu um poema de amor, eu também escolhi
um poema, um soneto de amor. Mas este soneto que eu vou dizer, ele é muito mais trágico do que o próprio soneto em si é. Segundo alguns historiadores dizem que Luís de Vaz de Camões hesitou entre salvar os Lusíadas ou salvar a sua amada. Ouçam um poema e vejam o que é que ele salvou. Alma minha gentil que te partiste, tão cedo desta vida descontente, repousa lá no céu eternamente e vive eu cá na terra sempre triste. Se lá, no assento etéreo onde subiste, memórias desta vida se consente, não te esqueças daquele amor ardente que já nos olhos meus tão puro viste. E se vires que pode merecer-te de alguma coisa a dor que me ficou, pede a Deus que teus anos encurtou, que tão cedo de cá me leva a ver-te, quão cedo desta vida te levou. Luís de Vaz de Camões. Importa-se de repetir, Sr. Fernando? Foi mesmo? O poeta é um fingidor, o senhor disse. E quem é o senhor para difamar os poetas? Definir o que um poeta é ou deixa de ser? Porventura passaram os poetas alguma procuração? Não queira, Sr. Fernando, arrorar-se em porta-voz daqueles a quem pode faltar tudo. Amor, pão, ideais, confortos e certezas, mas não falta a voz. Fale por si, Sr. Fernando. Se fingiu, mentiu, mistificou, ludibriou, pescou nas águas turvas da mentira ou apenas nas águas turvas da incerteza, isso é lá consigo. Mas não generalize, nem queira, Sr. Fernando, fazer brilharetes à custa dos poetas. Eu não sou, Sr. Fernando, um fingidor. Meta isso na sua cabeça de uma vez por todas. A mais curta das sílabas que escrevo é sempre uma pepita arrancada a ferros das tenebrosas e insalubres findas minas da verdade. Se escrevo amor, é porque amo. Se escrevo ódio, é porque odeio. Se espanco, acarinho, apulpo, amarfanho, se grito, esperneio, suplico, amuo, choro, solto gargalhadas, faço o pino sobre a precariedade de um verso, saiba, Sr. Fernando, que estou a ser leal às convulsões que rolam no meu interior e que não finjo aquilo que deveras sinto. I.M. Pires Cabral. Verdes são os campos de cor de limão, assim são os olhos do meu coração. Campo que te estendes, com verdura bela, ovelhas que nela, vosso pasto tendes, der-nos os mantentes, que traz o verão, e eu das lembranças do meu coração. Galo que passeis, com contentamento, vosso mantimento, não me entendereis, isso que comeis, não são ervas não, são graças dos olhos do meu coração. Luís de Vaz de Camões. Lição de amor. Perguntei o que era amor ao meu velho professor por causa do verbo amar. Aquele velhinho ouviu, olhou para mim e sorriu e respondeu-me depois. Amor conheci só um, substantivo comum, às vezes comum de dois. Traindo um desgosto acerbo, disse-me amar como verbo não é sempre regular. É triste dizer amei, é mau dizer amarei e não se diz hei de amar. Só hoje é que dou valor ao verbo que o velho professor tão bem me tinha ensinado. Pois há quem tal verbo adore, também há muito quem chore por já o ter conjugado. Frederico de Brito. Quando chega o verão e tu queres descansar, não escolhas a confusão,
dos algarves e seu mar. Desce aos rios que deslizam com ternura entre montes, suas águas canalizam toda a frescura das fontes. À sombra de verdes árvores, com o rio ali ao pé, ouves o canto das aves, sobes logo de maré. Diz aos pais, diz às mães, que gostas da natureza e que a fonte de onde vens quer que cresças em beleza. Para crescermos em beleza, só bem longe do mercado, como amontoar riqueza, se há pobres por todo lado. O mercado é o inimigo que envenena a natureza, deixa tudo poluído e os povos na pobreza. Sê como as aves do céu, sê como os lírios do campo, não tenhas nada de teu, comparte até o teu manto. Isto era uma das quadras dele, publicava-me por dia. E este é o dia 5 de julho. Vens de longe ao meu encontro, como se eu fosse um guru. Acolho-te e logo digo, quem te há de salvar és tu, Mário Oliveira. Por enquanto sou pequeno, mas vou aprender a ler. Já sei ler a palavra inteira, leio para cima e para baixo, e plantando bananeira. Por enquanto sou pequeno, uma coisa vou dizer, com certeza e alegria. Sei que nunca vou esquecer da beleza da poesia. Pedro Bandeira. Ei, que